Tudo bem com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, tá, gente? Eu, meus amores, graças a Deus por aqui tá tudo bem, meus amores. Eu hoje eu tô comemorando, gente, meu 1.000 inscrito, né? Tô comemorando meu 1.000 inscrito, gente. E claro, né, meus amores, que eu vou comemorar junto com vocês, gente, tá? Gente, eu arrumei uma mesinha, comprei não, gente, eu ganhei do meu filho, ganhei uma tortazinha, a coisa mais linda, gente, eu amei a torta que o meu filho me deu. E comprei uns copinhos, né? Comprei uns copinhos, comprei umas bolas para poder enfeitar, vermelho com branco, marrom, umas veio furada, aí a Bianquinha tomou de conta do resto, né? Que a Bianquinha adora bola, mas eu vou mostrar a vocês aqui, meus amores, como é que a minha mesa tá linda, gente. Gente, hoje eu tô muito feliz e eu agradeço muito a vocês, gente. Eu sou muito, muito grata, primeiramente a Deus, segundo a vocês, gente. Muito obrigada de vocês terem inscrito no meu canal, de vocês estar comigo até hoje, meus amores, de vocês estar assistindo meus vídeos, tá, meus amores? Muito obrigado, meus amores, tá bom? Eu tô muito feliz. Agora eu vou mostrar a vocês como é que tá aqui a minha mesinha, gente. Gente, eu tô aqui mostrando aqui a minha mesinha, que eu tô aqui arrumando a minha mesa, né? Pra mim comemorar o meu 1.000 inscrito no YouTube. Olha como tá linda, gente, ó. Olha, meus amores, e a minha plaquinha, ó, da torta, coisa mais linda, gente. Coquinha, né? Ficou assim, gente. Eu gostei da minha mesa, mas eu tô muito feliz, gente. O dia de hoje pra mim não importa, basta só mesmo essa tortinha mesmo e pronto. Mas como eu queria gravar pra vocês, né, eu fiz mais um pouquinho, comprei uns copinhos, né, pra ficar mais bonitinho. E, gente, eu não convidei ninguém, gente, não chamei ninguém. A comemoração aqui é só pra mim, meu filho, né? E pro Jaime e pra minha amiga, que ela mora aqui pertinho de mim, ela mora aqui no meu blog, ela também, ela tem um canal também, gente. O nome dela é Jane Blog. Eu vou deixar o link do canal dela debaixo na inscrição do meu vídeo, tá bom, meus amores? Espero muito que vocês gostem desse vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem desse vídeo de hoje, tá bom, meus amores? Que eu tô gravando, gente, com todo amor e carinho pra vocês, tá certo? Eu não podia deixar, gente, de comemorar esse dia maravilhoso com vocês, né? Claro que eu tenho que comemorar com vocês, porque é através de vocês, meus amores, que eu cheguei aos 1.000 inscritos. E a Deus também, né? Então, gente, olha, é só mesmo essa tortinha, esse guaranazinho aqui mesmo. Agora eu vou cortar aqui os pedacinhos aqui, né? Que eu vou botar no prato. Ó, meus amores, aqui eu vou coloquei aqui as colheres, né? As colheres aqui dentro do pratinho, que é a coca, né, gente? O pratinho aqui com os copos, minha plaquinha, né, gente? Que eu não podia deixar, né, gente, de fazer minha plaquinha, né? Gente, eu vou apresentar a vocês aqui a minha amiga, tá? Minha amiga que mora aqui no meu bloco, ela também tem um canal, tá, gente? Eu vou apresentar pra vocês. Vem aqui, dá um oi aí pras meninas. Oi, gente, boa noite, meninas, tudo bem com vocês? Bom, gente, eu também tenho um canalzinho, né, pequeno. Eu gravo um pouquinho da minha rotina, do dia a dia, né, como dona de casa. Assim como a nossa também grava, né, que a gente compartilha o nosso dia, né, gente? A nossa rotina,
no dia a dia de um dono de casa, né, gente? Que sempre tem o que fazer, né? Então, gente, eu também cheguei até a divulgar também a rosa em algum dos meus vídeos, né? Tá com uns meses aí. Então, é um prazer enorme, né? Estar aqui comemorando aqui com ela, com a Rosa, né, gente? Porque a gente tá batalhando aí junta, né? A gente tá aí há um tempo já. Na batalha. Na batalha, né? Então, é um ajudando o outro, né? Pra gente conseguir, né? Mas se Deus quiser, nós vamos conseguir. Porque Deus tá no comando, tá na frente de tudo, né? E o nome do meu canal é Jane Vlogs, tá bom? Se vocês for lá, tá bom? Vão ser todos bem-vindos, né? E é um prazer enorme ter cada um de vocês lá, né? Com certeza. Então é isso, meus amores. Continuar a festa, né, gente? Eu vou partir aqui essa porta aqui, né? Vou dar o meu primeiro pedaço. Passa.